Olá, gente, mais um vídeo aqui do Itachi. Eu fico um tempo sem gravar vídeo porque meu celular infelizmente quebrou. Eu tô com um provisório, mas eu já irei comprar um outro. Quando comprar, irei fazer um vídeo de unboxing, não se preocupem disso. Hoje vamos reagir ao rap de Eren, Attack on Titan, ao som do trono dos 7 minutos. Ele voltou a gravar raps, vou gravar reacts de todos os raps que ele lançarem. Vamos começar aqui esse som. Se você não quer ouvir isso, corre, porque o primeiro show esgotou em 3 dias. É o primeiro link na descrição. Às vezes eu sinto que ainda sou o mesmo menino que observa o céu, sonhando com o mundo lá Caramba, de a voz do Lucas é muito fora. linda, E velho. quanto tempo mais as pessoas do lugar onde eu nasci, onde eu cresci, vão viver com medo de sair, como pássaros numa gaiola. Bastou apenas um toque na sua mão, pra que eu tivesse a visão de tudo que se foi eu queria ser, e das coisas horríveis que eu teria que fazer. É tarde demais pra eu pedir perdão, e mesmo se não seria justo. Me diga do que vale o perdão pra alguém que vai destruir o mundo. Caramba. Pela liberdade é algo que eu nunca tive. Se a gente matar os inimigos do outro lado do mar, será que finalmente nós seremos livres? Digo porque minha mãe teve que morrer. Qual o motivo? Qualquer um pode ser Deus ou o diabo. Basta que o mundo acredite em mim. De quem não quer ser livre, então me escute bem, minha casa. Sempre desprezei e odiei você, porque você Esse não momento é gosta de muito uma foda no anime, velho. escrava. Muito deprê, velho. Você não pode contra mim. Nasceu um fraco e vai morrer assim. 2000 anos de sofrimento, eu vou por um fim. Então vai, levanta daí. Esqueceu o que veio fazer aqui. Não veio vingar sua irmã devorada por cachorro, sendo e avançando mesmo depois de morto. E sinto muito, Zeke, mas seu irmão te enganou. E o mundo de fora dessa ilha vai conhecer o terror. Olharem pra cima e verem o titã fundador. Caia cada uma das muralhas. E os titãs comecem a marchar. Que isso, meu Deus. Rapaz, que música boa, velho. A edição também tá muito boa, velho. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo. Ao som do estralo. Tá parecendo rap do Levi, velho. Do Unrap. Que ele começando de boa e foi aumentando com o tempo. Não deixo que roube minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo. Ao som do estralo. Tatakai. Não só sobre mim, é sobre Mir também. Tatakai. Caralho, que refrão, velho. Hora de ser livre e eu nasci de um mundo novo. Ao som do estralo. Marleyanos e pros outros povos dos reinos humanos, do que o ódio, o preconceito, o poço ao longo dos anos. Foi isso que ele fez. São demônios pra devolver o ódio pra você. Cortar esse mal pela porra da raiz. Todos que eu amo finalmente vão ser livres. Foda-se o quanto eu vou matar. E até de demais pra resolver. Vou continuar avançando em frente. E se quiserem me parar, vão ter que me fazer parar de respirar. Porque eu vou colocar um fim nesse ciclo de ódio. Ser algo horrível assim, sou sócio que posso. Pela liberdade final. Caralho, velho. Destruição vou tirar. Destroços, pais, mães, filhos mortos, pisoteados até os ossos. Vou transformar os reinos da porra do mar de corpos. Talvez meus ideais tenham sido corrompidos por um mundo cruel. Todos com desejo meu, e nesse julgamento eu sou juiz e o júri, mas também sou o réu. O som do estrondo. Segundos aparecendo de todos, pessoas e animais e sons. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roube minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo. Ao som do estralo. Caralho, velho. Não é sobre mim, é sobre Mir também.
Tatakai. Que isso? Tatakai. Caralho, velho. Acabou. Véi, tá perfeito. Eu espero que os próximos sons, porque se eu não me engano agora a parte 2 do Trop Big Bang vai ser, eu acho que uns 10, 15 sons. Eu vou gravar react dos 10, 15. Se tiver nesse nível, irmão, tá perfeito, velho. Que tá muito bom esse rap, velho. Mas esse foi o react de hoje. Espero que tenham gostado. Dê um like, compartilhe para ajudar o canal no crescimento. Tchau e fui!